Oi, meninas, bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que horas vocês vão estar vendo esse vídeo. Esse vídeo é o complemento daquele do espaninho de barrado que eu coloquei para vocês. E aí eu vou ensinar para vocês como é que eu faço, tá bom? Primeiramente, eu vou mostrar para vocês aqui. Eu vou trabalhar com essas três linhas aqui, tá? Porque eu vou fazer a maçã. Essas três linhas são bem bonitas, ó. Essa linha aqui é da Rica Mari, o número é 2052. Essa daqui é da Filotex, o número dela é 8063. Mas eu vou deixar na descrição, tá, gente? Caso alguém queira. E esse aqui é da Seta, ou Lumina, que é a 5311, a preta. Tá? Essas aqui são as linhas. Gente, é assim, eu vou ensinar para vocês como eu faço. Eu coloquei assim para mim fazer, porque para mim fica mais fácil. Só que você vai adequar esse tamanho de acordo com o teu pano de prato. Esse pano de prato que eu faço essas barrinhas desse modelo é o de 41 centímetros, tá? Então, o que que eu fiz? Eu peguei uma entretela aqui, cortei, ó. Não sei se dá para focar aqui. 55 centímetros. Eu já faço isso padrão, porque quando eu faço vários, aí eu pego, já corto todas as entretelas. É por isso que eu coloquei as medidas. Aí o que eu faço? Essa minha entretela, ela tem 30 centímetros, tá? Eu pego, coloco 6 centímetros para cá. Vocês vão já entender por quê. E 6 para cá. Aqui o centro é o pano de prato. É a largura de 41 centímetros do meu pano de prato, tá? Aí eu coloco 3 centímetros aqui nessa barrinha. E 3 centímetros aqui. Por quê? Porque aqui eu bordo dois panos de prato. Eu bordo um, faço toda a barrinha dele e depois eu vou lá, aproveito a entretela e já bordo no outro. Tá certo? Por isso que eu já faço a marcação logo. Aí o que eu vou fazer aqui, ó. Eu peguei o meu pano de prato. Aqui o meu pano de prato, tá certo? Deixa eu alinhar ele aqui. É justamente para me alinhar ele, por isso que eu faço a marcação, ó. Eu já faço o alinhamento dele aqui. Vou tirar esse aqui. Deixa eu arrumar ele aqui. Vocês estão vendo assim? Eu faço esse alinhamento dele aqui. Aí ele já fica alinhado aqui. Por que que eu deixo essa barrinha aqui? Que é para entrar no bastidor. E esse aqui eu deixo também. Gente, quando a gente quer fazer um trabalho bem feito, a gente não tem que ficar economizando muito no, nas entretelas. A gente tem que ajudar tudo. Mas assim, a entretela, gente, ela não é só para proteger o bordado, tá? A entretela também é para proteger a nossa máquina. Porque se você olhar lá no teu manual da tua máquina, diz tudo que você pode e que não pode usar na tua máquina. Então, eu procuro seguir as regras do meu manual da minha máquina, tá? Para eu não ter problema com a minha máquina, porque a nossa máquina, ela não é barata. Ela é muito cara, é uma ferramenta que também a gente não pode ficar sem ela, né? E se você for fazer uma, der problema na tua máquina, for fazer uma manutenção, enfim, isso é assunto para outro dia. É, mas vamos logo seguir aqui para o vídeo não ficar muito longo, tá certo? Porque a gente já vai bordar. Olha só. Então, eu fiz toda essa marcação aqui, né? Aí eu vou mostrar para vocês como é que eu ponho a entretela, tá? Ou, perdão, como eu ponho a fita, a dupla face aqui. Um pouquinho aqui. Muita paciência não de ficar. Enrolou, joga fora. Aqui. Estica bem o tecido aqui quando vocês estiverem colocando a dupla face. A gente sabe que esses panos de prato, isso aqui é uma sacaria, tá? Eles
É algodão, e algodão, já sabe, né? Desenrola um pouco. Eu vou colocar um primeiro aqui. Eu vou colocar aqui. Muito cuidado para essas fitas vocês não bordarem em cima, tá? Isso estraga a máquina, ficar entrando essa colinha, viu? Então, tenham cuidado com a máquina de vocês, zelem por ela. E se a gente não zelar, quem que vai zelar, né? Entendeu? Isso aqui eu tenho que puxar ele um pouquinho mais aqui. É por isso que eu coloco assim, eu não coloco inteiro, tá? Porque quando corre o tecido, fica mais fácil para mim puxar. Então, geralmente eu faço isso aqui. Eu vou colocar mais um pedacinho aqui, porque eu acho que aqui a maçã ela não vem até aqui, até essa parte aqui. Se vier, vai vir só na primeira marcação e a gente tira. Tá certo? Coloquei aí. Bom, vou mostrar para vocês o que foi que eu fiz, ó. Depois que eu coloquei toda a dupla face aqui com tecido na minha entretela, o que foi que eu fiz? Eu peguei, fui, olha só, aí vocês estão vendo que eu coloquei a entretela aqui, ó. Olha, tá vendo? Esta linha aqui que tá seguindo, esta linha que eu marquei os 4 centímetros. Então eu coloquei aqui, ó. Quer pegar uma canetinha para não ficar no meio? Eu sempre deixo 1 centímetro. Cada quadradinho desse quer dizer 1 centímetro, tá? Então, eu sempre, quando eu vou bordar a barrinha, tá bom? Eu deixo aqui 1 centímetro fora. Por isso, eu deixo mais entretela para fora, tá? De assim, de. Pra gente poder ter um respaldo aqui, pra poder colocar o batidor, tá? Aí, eu pego, coloco aqui, ó. Deixa eu mover aqui. Deixa eu ajeitar. Tá vendo? Aí eu deixo um quadradinho desse, que é 1 centímetro mais meio. Então, é daqui pra cima que vai começar o meu bordado. Aí, vocês estão vendo que saiu certinho aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Quer dizer 4 centímetros. Porque eu marquei 4 centímetros. Como cada quadradinho desse é 1 centímetro, deu 4 centímetros. Tá certo? Aí, eu deixo aqui. Eu sempre bordo da minha esquerda para a direita. Para mim, eu já me acostumei assim. Mas como eu vou fazer esse vídeo para melhor visualização de vocês, eu vou bordar da direita para a esquerda, para vocês visualizarem melhor. Porque eu tô filmando isso aqui sozinha. E aí, para vocês terem uma visibilidade melhor. Espero que dê certo. Mas vai dar. Vamos lá na máquina, tá certo? Oi, meninas, voltamos aqui agora na máquina, tá? Já coloquei meu bastidor lá na máquina. E agora a gente vai aqui, ó. Porque eu já tenho a minha matriz aqui. Vocês estão vendo que a minha matriz aqui, ela tá 14 por 79, tá? Só que eu gosto sempre, quando eu vou fazer, por causa desse tamanho do meu pano de prato, que é de 41 centímetros. Mas vocês vão adequar a matriz de vocês de acordo com o tamanho do pano de prato de vocês. Vocês podem fazer isso, gente, direto lá no software. Eu uso o PE Design, tá? Depois eu posso até fazer um vídeo ensinando como é que faz lá, para você diminuir a matriz. Não pode diminuir muito, mas geralmente eu diminuo a minha matriz quando é pouquinho aqui, eu diminuo sempre aqui na direto na máquina. Tá bom? E aí eu vou aqui, ó. Para quem não sabe aqui, é onde diminui. Eu vou nesse setor aqui, ó, nesse ícone. E vou diminuir uma vez aqui. Aí ela vai ficar 137,8 por 78. Para mim tá perfeito ali para me bordar, tá certo? Aí eu fecho aqui, eu diminuí, já coloquei tudo, já tá toda padronizada. Aí agora eu vou colocar ela ali, ó. Como é que eu vou alinhar ela ali no meu tecido? Porque eu tenho que alinhar ela primeiro, tá? Vou editar ela aqui rapidinho. Vou aqui nesse ícone e eu vou ver aqui. Ó.
Como eu já disse para vocês onde é que faz isso, eu vou mostrar para vocês direto lá na máquina o que eu estou fazendo, tá certo? Eu vou aproximar um pouquinho aqui para vocês ficarem vendo melhor, tá? E vou aqui. Aí eu tenho que mostrar aqui para vocês porque tem pessoas que não sabem, né? Depois que você coloca isso aqui, você fecha. Aí você volta para as setas. Então as setas que vai te guiar. Vou mostrar lá de novo. Tá vendo? Aí eu vou aqui nesse ícone, ó, na agulhinha. Tudo que eu vou fazer é essa sequência, tá certo? Eu tô mostrando a primeira vez, mas depois quando eu fizer agora a segunda, eu já não vou mais, que é para vocês visualizarem melhor. Aí deixa eu ver onde foi que ela parou. Tá vendo? Bem pertinho, ó. Ela parou aqui, ó. A agulha. Aí eu subo novamente, aperto, a agulha sobe. Eu subo o calcador aqui, tá? Sempre eu vou mexer nesses aqui, ó. Esse aqui é para baixar a agulha e esse aqui é para levantar o calcador, tá? Aí agora eu vou fazer, gente, é porque eu quero mostrar para vocês. Eu vou ter que voltar aqui de novo. Eu quero ver se vai sair lá na linha. Volto para cá de novo. Aí vou aqui, ó. Ó, aí vocês estão vendo que não saiu? Eu vou voltar lá nas setinhas. Deixa eu colocar o laser, porque essa máquina, ela tem um laser, ó. Eu tô aqui nas setas, tá vendo? Aí tem um laser, eu vou colocar o laser, que facilita para mim. Mas se a tua máquina não tem o laser, gente, não tem problemas. Mas com certeza a tua máquina deve ter para baixar a agulha, tá? Ai, não ouvi demais. Eu fui olhar pra cá, apertei no ícone errado. É porque eu tô filmando sozinha. Hoje eu não tô tendo ajuda aqui. E como eu não quero que demore muito o vídeo a sair no canal, eu resolvi filmar. Ainda não tá indo. Eu quero que fique um pouquinho mais. Porque vocês sabem, o tecido, quando eles mexem, né? Então, a gente tem que ir contornando, contornando. Tá bom. Isso daí. Isso aí que eu estou fazendo é quando a gente estiver fazendo nessa parte de barrinha. Mas eu, nas matrizes, eu vou ensinar para vocês outra técnica muito boa, sabe? De você colocar o alinhavo no software. Eu já ensinei aqui na máquina, mas vou ensinar para vocês no software. Fica perfeito. Ok. Agora eu vou levantar. A agulha, geralmente, ela prende. Deixa eu cortar um pouquinho essa minha linha, que ela tá muito grande, tá? Vou deixar vocês paradinho aqui um pouquinho, que eu vou precisar das minhas mãos. Vou colocar assim. Acho que dá, né? Vamos ver. Vamos ver se deu certo, hein? Bom, ali tá alinhado. Vou colocar de novo. Vou vir aqui. Ah, eu tenho que arrumar de novo porque eu mexi. Eu mexi ali errado. Pronto, eu só tô alinhando novamente, tá? Porque na hora que eu fui olhar pra vocês, eu mexi. Pronto. Aí, geralmente, eu centralizo aqui, porque eu gosto de centralizar, tá? Depois que eu faço toda a marcação, eu vou e centralizo aqui, ó. Aí, eu vou aqui e vejo onde vai mexer. Tá mostrando aonde é que eu vou... A minha margem do bordado, tá? Vamos testar, né? Se não der certo, a gente aproxima um pouquinho mais pra cá. Porque como é aplicação, ele cobre a marcação, sabe?
Se ficar muito distante aqui, eu vou faço novamente. Vamos ver, vamos ver. Vou só cortar um pouquinho essa linha aqui para não atrapalhar. Perfeito, gente. Ficou joia, joia, joia. Ai, desculpa, gente. É porque quando eu acerto as minhas coisas que eu adoro, eu amo bordar. E quando eu acerto... Ok. Então, agora, o que a gente vai fazer? Colocar o tecidozinho aqui. Tá vendo aqui a marcação? Vocês estão vendo? Deixa eu aproximar um pouquinho. Eu geralmente coloco esse tecido, porque ela dá duas cores ali. Aí eu corto primeiro só essa pontinha, que é pra não ficar um sobreposto, sabe? Porque depois vem o acabamento de ponto cheio. Então eu gosto de cortar um pouquinho. Eu tô meio assim cansada porque eu esqueci o tecido ali atrás. Eu fui correndo buscar. Deixa marcar aí. Vocês podem fazer isso com qualquer retalho que vocês têm aí, ó. Eu vou segurar essa marca que vocês têm em casa. Eu apenas cortei o quadradinho só pra assim, porque quem fizer com tecido normal, pra vocês já terem uma base. Você tá vendo agora? Ela primeiro fez um ponto simples e agora ela tá fazendo um ponto triplo, tá? Pra segurar bastante o tecido. O que que acontece? Porque quando a gente cortar, ele não vai saltar. E quando for passar o ponto cheio também. Gente, essa matriz, ela é da Simone Okita. Essa matriz é maravilhosa. As matrizes, aliás, da Simone Okita são maravilhosas, tá? Eu só comprei essas duas dela, mas ela tem várias, várias. Deixa eu só cortar aqui, que eu tô um pouquinho, porque eu tô numa outra posição. Olha, isso que eu tô falando pra vocês, ó. Eu corto um pouquinho aqui. Ó, corto. Só pra quando vir o tecido, o outro não ficar um sobre o outro, que eu não gosto. Dá mais trabalho, né, de tirar. Depois. Só pra vocês verem o sentido que fazem, tá, gente? Eu não vou bordar... filmar bordando tudo, mas vou mostrar depois de bordado, vocês já até viram, né? Mas é porque essas dicas, e aí eu vou também mostrar pra vocês como faz a união ali, que vai ser a sequência de todas elas. Agora ela vai marcar outra. Ela tem várias, a Simone Okita tem várias, vários motivos lá. Tem de galinha, tem de pera, tem de outro. Eu comprei uma de tulipa, que eu também vou... Eu não mexo nas matrizes, tá, gente? Gente, não mexa nas matrizes. As matrizes já são programadas, estruturadas para fazer a proposta delas. Então, não mexa, não altere nas matrizes. Isso danifica a matriz e danifica a tua máquina também, tá? Aí, o que eu faço? Verde... Ah, agora ela tá pedindo ponto cheio. Tá, então, peraí que eu já volto, tá? Eu vou cortar aqui e já volto. Bom, gente, só pra mostrar pra vocês um pouquinho do bordado. Eu não vou deixar bordando tudo. Eu só quero mostrar uma coisinha pra vocês aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, ó? Eu tirei a entretela. Eu deixei fazer a marcação e eu tirei a entretela. Deixa eu estar cortando ali. Entretela não, perdão. A fita dupla face pra não bordar em cima. E tirei aqui também, ó. Tá vendo? Porque isso estraga a agulha, gente. Estraga a agulha da máquina. Entra pra baixo. Sabe, dá pra essa parte dessa...
dali da caixa de bobina, tudo. Então, isso não é bom, tá certo? Eu vou, não vou deixar filmar tudo. Essa matriz, ela é perfeita, tá, gente? Perfeita. Olha, olha aí, olha a qualidade desse ponto cheio. Lindo. Lindo, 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 lindo. Pontos bacana, muito bem feita. Olha só, aqui tem toda a sequência, ó. Ela coloca várias cores pra gente ter a pausar, sabe? Bem legal mesmo. Gostei demais dessa matriz. E eu tenho uma também da Tulipa, que é maravilhosa também. Eu tirei só o arco dela. Então, uma coisa, gente, é editar a matriz. Outra coisa é modificar a matriz. Eu apenas tirei, nesse outro que eu vou gravar pra vocês, eu tirei a borda dela e coloquei só as tulipas. Ficou tão fofo, tão lindo. Eu vou gravar aqui pra vocês, tá certo? Olha aqui, meninas, eu tô fazendo a marcação aqui novamente. Eu quero mostrar uma coisa aqui pra vocês. Antes disso aqui, tá vendo os dupla face? Eu coloco aqui na primeira parte. É apenas pra estruturar aqui os bastidor na hora que eu for colocar a segunda parte do bastidor, tá? Vocês estão vendo aqui a linha, ó? Ó, aí eu coloquei aqui 1,5. Deixa eu pegar uma canetinha aqui pra vocês verem. Tá vendo? A linha tá aqui, ó. Aí pra parte inferior do meu gabarito, eu coloco 1,5, tá? E aqui, ó, no início do gabarito, vocês têm que colocar assim, ó. Lembra que eu falei que eu coloco 1 centímetro pra fora? E aí, eu coloco essa marcação aqui, tem que ser meia, tá vendo? Peraí, deixa eu ajeitar aqui o meu gabarito. Eu até marquei aqui, ó. Eu marquei aqui no meio do segundo, da segunda coluna da direita para a esquerda, eu marquei aqui, ó. Vocês vão ter que colocar a agulha aqui, por isso que vocês têm que colocar o bastidor quando forem montar a segunda parte, para a emenda sair perfeita, tá vendo? Não sei se dá para vocês verem. Eu marquei aqui no meu bordadinho, a agulha tem que dar aqui, tá? E a outra agulha, ela vai ter que bater aqui nessa linha, tá certo? Que aí vai bordar direitinho a emenda, porque o bordado ele tem que ser, estar sobreposto a metade desse aqui, em cima do ponto cheio, tá? Vamos lá na máquina. Oi, meninas, voltei aqui. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aquele mesmo processo que nós fizemos. Eu não vou virar a câmera pra cá, pro painel, porque no início do vídeo eu mostro como é que faz lá pra você chegar com a agulha, tá? Pra o vídeo não ficar muito longo. Aí eu já coloquei aqui, já fiz todo o percurso aqui, editando aqui no painel da máquina. E aí eu vou mostrar pra vocês, ó. Aqui, ó. Na agulha. Tá certo? Vou baixar, ó. Vocês estão vendo que ela ficou no meio, ó. No meio. Tá certo? Bem no meio. Porque se vocês não colocarem a agulha aí, vai sair fora, tá? Aí depois, quando fizer o ponto cheio. É por que que a gente tem que fazer isso, gente? Porque dá diferença lá no final, na última. Entendeu? Aí agora eu vou colocar. Ah, tá, peraí. Esqueci aqui de levantar a agulha. Então, vamos aqui ver o outro. O primeiro que eu faço, na realidade, é o daqui, desta linha inferior, tá? O primeiro que eu faço. Porque aí eu já tenho a minha base da parte inferior. Ó, eu já tinha feito, eu só vou, tô mostrando novamente para vocês. Vocês estão vendo que ficou em cima da linha? Em cima da linha. É assim que tem que ser feito, tá certo? Então, agora eu vou levantar a agulha. Vou para cá para o painel e vou colocar no centro. Ok, agora eu volto aqui. Já está aqui, ó. Agora, gente, é o seguinte: essas indicações aí que eu estou falando para vocês, isso que eu estou mostrando, é como eu faço, tá? Mas se alguém tiver aí outra ideia, quiser compartilhar aqui com a gente, coloca aí nos comentários, tá bom? Tá? Curte esse vídeo, gente. Curte esse vídeo.
compartilha, manda para as amigas, coloca nos grupos de vocês para o canal crescer. Se vocês quiserem, o que vocês quiserem ver por aqui, dá dica aí no comentário. Não esquece, vou mandar aqui apertar. Não esquece, gente, de apertar o sininho para vocês receberem notificações toda vez que tiver vídeo novo, hein? Não esqueçam desse detalhe, isso é muito importante. Vou desligar aqui rapidinho que eu vou cortar essa linha, porque isso aqui enrola. Cortem sempre, tá? Porque isso enrola na agulha. Então fica com bordado por baixo, eu não gosto. Tá certo? Deixar aqui paradinho. Bora ver se deu certo. Deixa eu bordar rapidinho. Olha aí, deu certinho. Vocês viram isso? Vou mostrar para vocês. Olha só como deu certinho. Ó como ficou. Bem focadinho. É aí que tem que ter a marcação. Porque quando vier o ponto cheio, aí ele vai ficar sobreposto. Ele vai ficar sobreposto aqui, ó. Tá? Vai ficar bem bacana. Aí não vai dar diferença lá no final, tá? Então, isso é muito importante. Outra coisa, antes que eu terminar aqui, porque eu vou continuar e eu vou mostrar pronto pra vocês. É um detalhe aqui que eu quero mostrar muito importante. Quando vocês fizerem esse tipo aqui de barrinha em cima do tecido, esse tecido aqui, coloquem a costura bem na bordinha, pra não ficar levantando a borda do tecido. Porque na hora que você faz a marcação, o tecido enrola, sabe? Se você deixa uma pontinha aqui, isso é importante, tá, gente? Outra dica legal, olha, gente, não tô ganhando nada por isso, tá? Mas eu quero mostrar pra vocês, porque o que é bom a gente tem que compartilhar com as outras pessoas. Eu vou levantar aqui um pouquinho a câmera e mostrar pra vocês esse meu porta-fio. Olha só esse porta-fio, gente. Ó, vocês estão vendo? Gente, esse porta-fio, ele é maravilhoso e ele é de suma importante para uma bordadeira. Não enrola os fios, nada, tá? Então, isso é muito bom. Você já coloca todas as linhas que você quer ali. E isso é muito importante, tá, gente? Eu vou colocar aqui, não estou ganhando nada por isso, tá? Quando eu comprei a minha bordadeira, já tinha a opção de vir esse porta-fio. Mas eu vou colocar aqui na descrição de quem é esse porta-fio e eles compram. Você pode comprar, ou melhor, dele separada da máquina. Muito bacana. Eu amei esse porta-fio. Ele é de alumínio, tá? Então, agora eu vou colocar aqui o tecido, vou recortar, vou terminar de bordar e depois eu mostro aqui pra vocês como ficou. Oi, meninas, eu voltei aqui pra mostrar pra vocês o trabalho concluído do nosso passo a passo, tá? Olha só como ficou bacana. Bem direitinho, olha as emendas. As emendas estão aqui, ó. Aqui e aqui. Tá? Ficou bem legal mesmo. Só é alinhar o tecido, tá? A outra coisa aqui, só pra concluir a entretela, tá vendo? Eu usei aquele lado, agora eu vou fazer outro pano de prato desse lado. É por isso que eu já faço as marcações, entendeu? A outra coisa que eu quero mostrar pra vocês aqui, ó. Tá vendo esses retalhos que sobram? Não joguem, porque vocês podem fazer os centros das flores ou uma florzinha pequenininha. Quem trabalha com aplicação, fica bem bacana isso, tá certo? Então, esse é o passo a passo de hoje. E os vídeos, eles não podem ser tão rápido, porque um pequeno detalhe, quem tá iniciando, sente dificuldade, tá? Então, pratiquem um tecido separado. Eu faço assim, toda vez que eu pego uma matriz nova, eu nunca faço direto no meu, na minha encomenda ou no meu pronto entrega. Eu tô trabalhando ultimamente com muita pronta entrega. Então, é assim, tá certo? Espero que vocês tenham gostado. Compartilha, curte e aperta aí o sininho, hein? Pra você receber notificações. Que a gente vai trazer muito conteúdo pra cá pro canal. Bacana. Dá sugestões aí pra gente, tá certo?